to Vlogmas. Vlogar? Vlogmas ou não Vlogmas? Eis a questão. Bem-vindos de volta ao canal. Estamos aqui, ó, numa preguiça. Hoje é domingo. Fomos à igreja. A gente só fez isso, na verdade, mas é porque foi tão longa a missa hoje. Porque era a festa da... Duas festas, na verdade. A festa da definição lá das ministras da igreja e a festa de acolhimento do primeiro ano de catequese, né? As crianças que estão começando agora a catequese vão fazer a primeira comunhão daqui a 3 anos. Isso na igreja portuguesa, né? De língua portuguesa, aqui em Berna. Aí fomos, né? O Wes teve catequese, aí eu fui levar ele, fiquei lá no café, depois teve a missa, depois teve reunião da catequese para decidir a próxima festa que vai ter, que é a festa da palavra, é a festa do grupo do Ed, que é o 4º ano de catequese. Né? O Ed fez primeira comunhão esse ano, tem vídeo aqui no canal, mas ele continua na catequese porque vai ter profissão de fé e depois o crisma, né? Se ele for continuando daqui a alguns anos. Mas aí esse ano, todo ano tem um marco assim, né? Teve a primeira comunhão e tudo, e agora no fim de novembro vai ter a festa da palavra, que eles recebendo a Bíblia, né? Assim que agora vão estudar a Bíblia e tudo. Nossa, mas eu tô tão cansada, olha a minha cara como que tá. E aí, aí teve reunião da festa da palavra, né? Quem vai fazer, vai ser uma missa assim especial, né? Quem vai fazer leitura, eu vou fazer leitura. A Ed vai fazer a leitura do ofertório e tudo. E ainda fomos também falar nessa reunião sobre o teatro de Natal, né? Esse ano nós não vamos para o Brasil, estaremos aqui no Natal. Então, finalmente, o Ed vai poder participar do teatro de Natal. E ele vai ser um dos reis magos, né, Ed? Então, demoramos muito tempo lá na igreja, viemos para casa, fiz o almoço, almoçamos. E agora eu tô aqui, ó, me animei porque o sol saiu até um pouquinho, ó lá. O céu azul, mas não se engane não, porque tá, vamos ver aqui, quantos graus. Olha, 10 graus, que maravilha, 10 graus em pleno mês de novembro. E estamos, na verdade, tirei as coisas daqui. Só tem um calendário do advento aqui do E2, na verdade, que ele ganhou ontem. E as coisas da decoração de Natal tava tudo aqui ontem. Mas ontem foi aniversário do Simba. Não fiz vídeo, não postei nada. Mas postei só lá no Instagram. Aliás, se você não acompanha ainda no Instagram, @elaeamericana_Liana. E aí o Simba fez 5 anos, fizemos uma festinha, fiz um bolo para os humanos, tá aqui, maravilhoso. E aí, como a gente, né, recebeu umas amigas aqui ontem, tudo, a gente fez uma festinha, tirei as coisas de Natal que tava tudo aqui, que já trouxe as caixas de decoração de Natal para armar a árvore de Natal, que é o que a gente tá tentando criar coragem agora para fazer, né, Ed? Vamos! E aí, meu filho, vai? Vamos ou não? Vamos! Vai mesmo? Sim. Já são 4 da tarde, daqui a pouco já vai escurecer. Que agora, né, a escuridão tá começando. Acabou o horário de verão. E... Então tá, então vou tentar levantar aqui desse sofá que tá tão bom. E vamos tentar montar, animar, botar aqui música de Natal bem alto. Aí eu vou ter que, né, botar uma música aqui por cima, porque não dá pra deixar a música ambiente por causa de questões de direitos autorais. E vou mostrar, então, misericórdia, olha isso, vou passar uma coisa aqui. A gente montando, então, a árvore de Natal. Bora? Bora! Primeira etapa resolvida. A árvore montada. O que já é uma trabalheira, né? Porque essa caixa aqui, ela fica ali na despensa. Mas eu sempre confundo qual é a parte de baixo, qual é a parte de cima. Eu sempre boto errado primeiro. Faz mais baixo e no meio. Mas eu acho que ela tá meio torta, Ed.
Acho que ela tá meio pra cá, tem que ajeitar ainda. Aí, né, a gente tem que ir abrindo os galhos, eu tenho que... São 3 partes, né? Essa parte de cima, essa do meio e essa de baixo. Aí, aqui. elas já vêm com as... A árvore já vem com as luzinhas embutidas. Então, eu tenho que só conectar o fio das luzinhas, uma parte com a outra, né? Da parte de cima com a do meio, com a do meio, com a do baixo. E a do baixo com aquele fio que é o que vai ficar na extensão que vai ali por baixo da lareira. Então, já fiz isso, né? Se ligar agora, ela vai acender. Mas a gente primeiro tem que decorar. Mas eu tô achando ela um pouco torta. Deixa eu ver como é que eu vou fazer aqui. Mamãe chegou! Isso aqui é o que, Ed? Uma semana depois que a gente começou a ajeitar essa árvore de Natal, ainda não terminamos. Ainda estamos aqui com toda essa bagunça. Hoje é domingo. Mamãe chegou ontem. E correria, né? Correria desde então. Aí agora o Ed estava querendo continuar aqui na árvore de Natal a colocar esse negócio aqui, como chama isso? Essa corrente que a gente bota aqui, né? Caindo assim. Aí começamos a botar, aí depois aí. Vamos? Vamos. Terminar a decoração.
parece de noite, mas são 5 da tarde, é porque inverno chegando, minha gente, é assim. Vários dias depois do início desse vídeo, quando começamos a armar a árvore de Natal, ficou tudo lá parado esse tempo todo. Vários dias depois, não tivemos tempo, tá uma correria. Também tá correria aí onde vocês estão, minha gente, porque olha aqui, tá brincadeira não. O tempo passa que a gente nem vê. Ai, finalmente passando por um poste aqui, dá pra vocês me verem um pouco. Hoje é domingo. Continuamos hoje, várias semanas depois, 2 semanas depois, eu acho, a terminar, né? Continuar, montar a árvore de Natal e fazer a decoração da lareira. Porque ontem chegou minha mãe de viagem do Brasil, fui buscar ela no aeroporto, não fiz vídeo, então fica assim, aqui no meio desse vídeo. Correria, porque o Ed tinha ensaio do teatro de Natal da igreja e tudo, e aí... mas deu tudo certo, né? E aí hoje fomos pra... Hoje é domingo, né? Fui pro curso da Crisma, minha mãe foi com o Ed pra igreja pra levar ele pro ensaio. Depois, né, o ensaio é no horário da catequese. Depois fomos todos pra missa, depois fomos pra casa. E aí de tarde, depois do almoço, o que fizemos? Fomos terminar a decoração da árvore de Natal e da lareira. Já tá pronta, né, a decoração. Então esse vídeo era da decoração. Quando chegar em casa, eu vou filmar, né, como ficou tudo e tal. Agora já tá de noite, então as luzinhas estão lá acesas. Saí pra vir aqui andar com o Simba. Então, friozinho. Semana que vem já tem previsão de neve, né, Simba?
prontinho, árvore montada e a lareira também decorada. Porém, temos algumas novidades aqui esse ano em casa, né? Esse vídeo, assim, foi, né, a gente fazendo a decoração da árvore aqui, da lareira e tudo, que tá pronto. Mas vocês estão vendo que tem, né, algumas novidades aqui, mas essas coisas novas que eu comprei eu mostrei em outro vídeo, então aguardem aí. Inclusive, muitos de vocês já me perguntaram se esse ano ia ter o calendário do advento da janela. Sim, já está pronto. Também já tem vídeo vindo aí, então aguardem. Mas esse aqui eu vou focar então na árvore, né? O resto da decoração eu mostro depois. Mas é porque essa árvore está lindíssima. Inclusive também tem uma novidade, deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui. Tenho que acender, é assim. Temos uma estrela agora na ponta da árvore, olha que lindo! Bem no topo. Essa árvore a gente tem há 6 a 7 anos. E ela é geralmente assim, nesse mesmo estilo, né? Eu coloquei as bolas predominantemente dessas cores, vermelha, tem amarela e verde. Aí tem diferentes tons, tem esse verde assim mais escuro, tem outros mais brilhantes, esse assim também, verde mais claro. E aí eu vou alternando com enfeites pessoais, que são ou, né, enfeite normal, assim, Papai Noel, esse aqui também. Esses foram um dos, né, logo os primeiros enfeites. E aí, com o tempo, eu fui misturando com enfeites de viagem, né, que a gente vai comprando durante as viagens e depois enfeita a árvore de Natal. Olha essa bola de Assis. Isso aqui é plástico, ó. Dá um efeito, mas é plástico. Essa daqui não, essa da Suécia é vidro. Essa aqui já é um pouco mais pesada. Essa aqui a gente comprou, acho que em 2019, se eu não me engano, quando a gente foi na Suécia. Eu é de mamãe, Assis. Então, assim, eu vou alternando com enfeites de Natal de viagens. Esse ano até encontrei a saia, ó, a saia da árvore. Muitas vezes, né, o ano passado, ó, já tem um presente. Muitas vezes, não sei porque eu guardo separado, eu tava guardando, né? Esse ano eu vou ver se eu guardo junto da árvore. Mas eu tava guardando separado. Mas esse ano eu encontrei, eu acho linda essa saia, porque ela é grande assim, né? Eu tinha até comprado uma saia nova, né? Porque eu não tava encontrando essa. E ela era metade dessa, vinha só até aqui, mal dava pra ver. Então, finalmente eu encontrei a saia dessa árvore, coloco aqui, pra colocar, né, os presentes em cima. E ó, ano retrasado eu comprei essas bolas assim também maiores para colocar assim embaixo para dar um efeito. Essas estrelas também maiores, sempre nas mesmas cores, tá vendo? Ó? Aqui os enfeites e tal. E aí, como eu disse, né, tem alguns enfeites que não são enfeites de Natal, né? Na verdade, também souvenir de viagem, lembrança de viagem. Esse é da Suíça. E é isso que eu queria mostrar. Eu parei aqui agora para mostrar um pouquinho, porque tem tantos já enfeites de viagem, fica tão bonita, a árvore cheia de significado. Então eu vou mostrar um pouquinho para você. Olha, esse aqui da viagem de Assis, né? Tem vídeo aqui no canal Assis e Roma. Então comprei, esse aqui também é plástico. Aí, ó, tem de Berna, enfeite daqui de Berna. Esse aqui, esse sininho, é lá da Lapônia, na Finlândia, que a gente foi em 2019. A terra do Papai Noel também tem vídeo aqui no canal. Esse aqui da Suíça. Esses da Suíça, esse aqui tem um de Zurique também, parecido com o de Berna. Acho que tá por aqui. Aqui. Eu comprei também faz pouco tempo, acho que foi... Se não foi ano passado, foi ano retrasado. Faz pouco tempo que esses enfeites estão aqui. Aí, ó, tem de Londres... Tem esse aqui de Carlo Acutis também, compramos lá em Assis. Tem esse aqui, eu mandei fazer, eu e o Ed de máscara, no ano de 2020, ó, na época da pandemia. Era só papel higiênico, álcool em gel. Então fica aqui como lembrança da pandemia. Esse aqui eu também comprei agora na viagem à Itália, é a Sagrada Família.
Aí aqui em cima é enfeite de Natal normal. Deixa eu ver se tem mais algum. Esse aqui de Amsterdã também, que a gente foi esse ano. Esse também, se eu não me engano, é de plástico também. Aqui embaixo também tem mais uma viagem desse ano, que a gente foi a Annecy, na França. Então, tem vídeo também aqui no canal. A gente foi passar o dia em Annecy. Esse aqui é da Harrods, que a gente comprou lá em Londres. É lindo, tem esse ursinho aqui. Mas esse aqui é... Esse quebra, esse é de vidro. Tem esse aqui também comprei esse ano. Esse também é de vidro, é de Liechtenstein, né? O sexto, se não me engano, o sexto menor país do mundo. Tem vídeo aqui no canal também. Aqui embaixo tem uma bola de Chambord, que é o... Esse aqui também é vidro. É um dos castelos lá do Vale do Loire, que a gente foi ano retrasado, se eu não me engano. Então, tem esse aqui também de Milão. Esse aqui eu acho que eu comprei ano passado, quando a gente foi. Tem esse aqui. Esse aqui não é... Acho que esse aqui não é nada, não. É só um enfeite normal. Esse aqui é de Portugal. Tem esse aqui que eu comprei quando eu tava grávida do Ed, em 2012. O único Natal que eu passei grávida. Então, comprei esse enfeite aqui. Foi o primeiro ano que eu tive árvore de Natal aqui na Suíça. A gente morava lá em Zurique. Eu morava lá em Zurique. E aí a gente colocou uma árvore de verdade, né? E aí a gente quase não tinha enfeite, então comprei esse aqui. E aí pronto, agora ficou, né, como lembrança da época que eu tava grávida. Deixa eu ver o que mais que tem aqui. Esse aqui é do Santa Claus Holiday Village, que é a Vila do Papai Noel, né? Que é um hotel também, onde a gente ficou hospedado. Também tem vídeo aqui no canal. Esse aqui é a área do Ed. Ó, esse aqui o Ed fez na escola já há alguns anos atrás. Esse aqui é da Disney. Pode ver que é o formato, né? Do Mickey. Esse aqui também foi um dos primeiros, acho que foi um dos primeiros enfeites que o Ed comprou quando a gente comprou essa árvore. Aí aqui embaixo tem mais, deixa eu ver. Esse aqui o Ed que escolheu também, né? Esse aqui é a raposa porque parece o Simba. Esse aqui é um cachorrinho também para lembrar o Simba. Esse aqui também é de... Ó, aqui tem esse aqui, um chocolate mordido da Suíça. Esse aqui, quase esqueci também. Esse aqui também é de plástico. Esse é do Jubileu, né? Pra lembrar o ano Jubileu que a gente foi lá. Alguns assim que não tem dizendo de onde é, mas eu sei, por exemplo, esse aqui de madeira, eu comprei lá na Finlândia também, na Lapônia, na terra do Papai Noel. Então tem esse, tem alguns de madeira assim grandes que eu coloquei aqui embaixo, que eu sei que são de lá. Esse aqui é de Strasbourg, também na França, que também é muito conhecida, né, pelos mercados de Natal e tal. Aqui em cima tem um de Copenhague, na Dinamarca. Nós estamos fazendo aqui o tour da árvore de Natal. Vamos ver o que mais que tem aqui. Ah, esse aqui, das casinhas, né, uma das casinhas lá de Santana, na Ilha da Madeira, que a gente foi também o ano passado. Tem vídeo também aqui no canal. A Ilha de Cristiano Ronaldo. Esse aqui também é de uma das basílicas lá de Roma, se eu não me engano, é a Santa Maria Maggiore. E é de vidro também, é uma bolinha menor, mas é escura, não dá tanto destaque. Só porque é dourada, né? Dá pra ver melhor assim. Mas é enfeite novo também. Aqui também é da Aurora Boreal, lá do Círculo Polar Ártico, lá da terra do Papai Noel. Eu comprei lá. Esse aqui também é de lá, esse de madeira. Esse aqui é do Universal Studios, que a gente foi na Califórnia, o ano... Que ano foi? O ano retrasado, né? 2023. E também é do Museu de História Natural, lá de Nova York, aquele que tem do filme Uma Noite no Museu. É também de madeira. Esse aqui também é o segundo de Londres já. Tem aquele outro, esse aqui eu comprei, acho que ano passado, quando a gente foi, que tem os principais, alguns pontos turísticos, né? O Big Ben aqui. Então é isso, assim, não é sempre que a gente compra, que eu compro, né? Enfeite de viagem, enfeite de Natal em viagem. Mas
comprando, né, achando um legal, eu coloco aqui. E esse ano temos aqui, ó, a estrela que acende bem no topo da árvore. Então, achei lindo. Acho que é basicamente isso, assim, os enfeites novos desse ano. Esqueci de um, tô olhando aqui agora, um de Innsbruck, na Áustria. Esse aqui também que a gente visitou. Esse aqui também é da Dinamarca, mas tem também um de Copenhague aqui também que eu já mostrei. Mas eu acho que assim, tem esse aqui também da Disney. Eu sou apaixonada por essa árvore. Quando eu comprei essa árvore, né, a gente morava num apartamento menor, que é o apartamento anterior a esse. E a sala não era tão grande, então quando a gente montava a árvore, ocupava assim, 1/3 da sala, né? Mas agora, né, desde que a gente se mudou pra cá, fica ela assim no meio da casa. Eu acho que combina tanto, então acho que já estava escrito assim, que era pra gente ter essa árvore grande montada e bastante espaço para os enfeites de Natal, então adoro. E ó, as estrelinhas lá piscando. Temos já muitos calendários do Advento e a lareira enfeitada também. Já está pronta, até o Simba tem uma meia, ó. Mas vou deixar para mostrar isso depois. Temos o nosso presépio. Esses enfeites aqui já são conhecidos, né? Já são dos outros anos. Eu acho lindo também. Esse aqui é a pilha. Esse aqui, o nosso presépio, também é a pilha. E tem umas árvores de Natal aqui atrás. Isso aqui já caiu várias vezes, porque como isso aqui, né? Essa pedra aqui fica fria. Aí tudo que eu coloco pra colar aqui não cola direito, aí fica caindo. Mas ó, temos as meias, depois eu mostro com calma. Essa televisão aqui fica caindo como se fosse neve. Toca música também, ó. Muito lindo. Tem aqui, esse aqui tem que trocar a pilha aqui, né? Essa aqui era pra ser luzinha saindo, mas a pilhinha tá fraca. Esse também é um globo de neve, também compramos lá na Lapland, na Lapônia. E esse aqui também toca música, e esse tá ligado na tomada. Então é isso, árvore de Natal pronta. Vou mostrando então aos poucos as novas aquisições aqui da decoração da lareira, né? Temos algumas mudanças, porque teremos novos membros aqui participando do nosso Natal, os calendários e tudo, então vou mostrando aos poucos, tá certo? Aqui era mais para mostrar o principal, né, que é a árvore, a lareira. Então é isso, espero que vocês tenham gostado, tá certo? Vocês estejam curtindo, empolgados como eu, para curtir esse Vlogmas. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!